Meus amigos, a nossa audiência está gostando dos nossos vídeos com simulações e a gente apresentando a tela que fica mais prático para você ver como que funciona o empréstimo, que é a antecipação do saque aniversário. Eu sou Kleber Miranda e você está no meu canal de educação financeira. A gente vem orientando a nossa audiência e sempre vale a pena frisar para você. A gente não te incentiva a se endividar e a gente recomenda que você dê sempre uma boa destinação para o dinheiro. Esse empréstimo com garantia do FGTS, tanto na Caixa quanto no Banco do Brasil, eles têm aí 0,99% ao mês de taxa de juros. Você está vendo aqui a minha tela? Então aqui em cima você tem a Caixa, que o mínimo é de R$ 2.000, e o Banco do Brasil, que o mínimo é de R$ 1.000. Só que na Caixa, você faz pelo aplicativo, se você for cliente da Caixa, Banco do Brasil também. Só que a Caixa disse que quem não é cliente Caixa vai poder fazer também na agência, na agência. Muita gente que nos aborda nas redes sociais aqui e lá no Instagram, no arroba minha grana, eles falam o seguinte: ah, eu vou na agência e tal. Então, pessoal, a Caixa, ela anda com muitos problemas, ela anda com problemas com o Caixa Tem, ela está tentando lá desbloquear o Caixa Tem, então a Caixa está um pouco atrasada. No momento que eu estou gravando esse vídeo, o pessoal mandou para a gente as telas de como que você acessa pela Caixa, ok? As telas de como você acessa pela Caixa. Vou só tirar aqui da tela para você ver. Se você entra na Caixa, você tem que clicar em FGTS e INSS. Você clica em FGTS e vai aparecer essa tela que você vê aqui para você autorizar o agente financeiro do FGTS. Você tem que fazer esse passo para conseguir seguir. Até o momento que eu gravo o vídeo, ninguém mandou nenhuma tela para a gente de um passo depois disso, ok? Já no Banco do Brasil, quando você acessa o aplicativo do Banco do Brasil, você vai clicar em crédito e você vai buscar antecipação do saque aniversário. Se tiver uma lupinha, você clica e coloca lá antecipação do saque aniversário. Um seguidor nosso lá do Instagram mandou essa tela aqui para a gente com o extrato de um empréstimo pelo Banco do Brasil. Algumas recomendações relacionadas ao Banco do Brasil que valem a pena para você. Se você estiver no aplicativo e não aparece nada para você, você pode atualizar o aplicativo, que é uma hipótese. Outra hipótese é você verificar se o seu celular está autorizado a fazer esse tipo de operação. Como que dá para você autorizar seu celular? Autorizar o celular no caixa eletrônico, ok? No caixa eletrônico do bebê. Porque tem gente que me mandou que a opção crédito não estava aberta, ok? Pode ser uma questão de atualizar o aplicativo e pode ser uma questão de liberação do celular. Outra coisa, o Banco do Brasil não está liberando, vou botar aqui, mínimo de R$ 1.000. E o Banco do Brasil não está liberando para quem tem dívida. Ó. Quem tem dívida, não. Isso é importante te lembrar aqui para a nossa audiência, para você saber onde que você está pisando, tá? Para você saber onde que você está pisando. Outra coisa importante é, quando você vai fazer sua simulação, digamos aqui, ó, R$ 5.000, você sempre observa quando é que você está colocando para pagar a primeira parcela. Se o empréstimo vai ser pago todo de uma vez, quando é que você vai pagar a parcela? Dependendo de quando você for pagar a parcela, os juros vão ser bastante diferentes, ok? Como nós estamos tratando de uma antecipação, o cálculo dos juros é diferente, é mais camarada, tá bom? Mas mesmo assim, não é pouca coisa. Uma taxa de juros de 12,73 ao ano não é pouca coisa, beleza? Como a gente fez algumas simulações nos vídeos anteriores, vale a pena a gente fazer algumas também para a nossa audiência ficar tranquila, tá bom? Digamos que você tem aqui 25 mil de saldo do Fundo de Garantia, tá bom? Você tem 25 mil no FGTS. Você vai fazer 5% de 20 mil, mais 2.900, deu aqui, ó, 4.150. Quanto que você pode fazer de empréstimo? R$ 12.450, ok? Vamos colocar aqui, R$ 12.000.
Se você for fazer um empréstimo de 12 mil reais, a única variável que eu não tenho aqui para poder te ajudar é quando é que é o saque, porque você já tem essa data aí, que você vai encontrar no aplicativo do FGTS. Outra coisa que é uma informação que só você tem, que eu não tenho, é o seguinte: você vai para o aplicativo da Caixa, você vai para o aplicativo do Banco do Brasil, já sabendo o valor do seu saque aniversário, tá bom? E aí, se você pega 12 mil reais, ó, e vai pagar, por exemplo, daqui a um ano, você vai pagar juros aí da ordem de cerca de 1.200, R$ 1.300. Mais uma aqui. Digamos que alguém tem entre 15 e 20 mil reais de FGTS, 16 mil reais de FGTS. É nessa linha aqui, ó, que você está olhando. Vou apagar aqui para não te atrapalhar. Se orientar. Se você tem R$ 3.500 de saque aniversário, aqui a fórmula já fez a conta, você tem como pedir R$ 10.500 de empréstimo, tá? R$ 10.500 de empréstimo. E aí você iria pagar cerca de R$ 1.170 de juros, sempre frisando que aquela data de saque ali seria a data que você iria sacar seu saque aniversário, ok? Frisando também que a data que você vai sacar seu saque aniversário é o primeiro dia do mês do seu aniversário, tá? Quando você faz o procedimento lá na Caixa, você vai autorizando os bancos a consultarem, ok? Cada banco você dá uma autorização por um certo tempo para ele consultar o seu FGTS. Quando você for contratar, você vai dar autorização para ele, ó, travar o seu FGTS. Vamos ver aqui uma simulação. Se você tivesse aí cerca de 12 mil reais de FGTS. Eu apago aqui para você enxergar mais fácil. Você tem R$ 2.950 de saque aniversário. Você poderia pegar um empréstimo de R$ 8.850. Para facilitar a conta, eu vou botar R$ 8.500. Olha lá, você conseguiria praticamente R$ 7.500 líquido, ok? R$ 7.500 líquido. Quando você for fazer a simulação, observa que você pode colocar os 3 anos. Claro que o juro vai ficar bem maior, mas observa que você pode colocar os 3 anos para facilitar e você ver que eventualmente você vai colocar em 3 parcelas. Todas as simulações que eu vi até agora, as pessoas estavam fazendo de uma parcela, tá bom? De uma parcela. Então, essas informações aqui do Banco do Brasil e da Caixa são importantes. Vou colocar aqui em cima, ó. Mostrar a tela desse jeito aqui ajuda muito para que você possa pausar, para que você possa voltar o vídeo para poder olhar, printar o vídeo para você se orientar, porque a ideia é que você receba a melhor informação. Nós sabemos pouco da Caixa até agora, mas o Banco do Brasil nós já sabemos que leva pelo menos 24 horas até apresentar para você se você foi aprovado ou não. Quem já fez a simulação no Banco do Brasil consegue entrar no Banco do Brasil e acompanhar as suas solicitações, ok? Você consegue clicar em crédito, acompanhar suas solicitações e você vê os passos que já andaram, já recebeu a proposta, já validou a proposta, está em análise pelo banco. Então você consegue ver essa linha do tempo aí lá no Banco do Brasil, que vai trocar de presidente nos próximos dias. O presidente do Banco do Brasil renunciou, né? Vai buscar novos ares, mas a Caixa está nos devendo o quê? Comunicação, né, pessoal? Que é o que nós temos cobrado com muita frequência da Caixa, é a comunicação. A nossa audiência, ó, quem vai na agência, vou colocar aqui, ó, quem vai na agência volta sem informação. Por quê? A gente tem frisado muito que a contratação é 100% digital, né? 100% digital. Mesmo assim, muita gente vai na agência buscar alguma informação, porque muita gente que assiste esse vídeo não é cliente da Caixa e gostaria de fazer um empréstimo, ou está precisando, ou uma coisa assim. Sempre frisando para você se inscrever no canal se você não tiver inscrito, para você acompanhar as playlists. Nós temos muitos vídeos aqui, temos muito vídeo sobre conta digital, sobre cartão de crédito, sobre produtos de investimento. Vale a pena você aprender a cuidar do seu dinheiro aqui com a gente. Então, do Banco do Brasil também é 100% digital. Você faz pelo aplicativo do Banco do Brasil, que sempre foi muito elogiado, tá?
O aplicativo do Banco do Brasil sempre foi muito elogiado. Uma coisa legal que vale a pena frisar para você é esse mínimo aqui do Banco do Brasil que ficou mais legal do que a Caixa, né? A Caixa complica às vezes as coisas, né? É, a Caixa às vezes cria umas dificuldades bem bobas para as coisas, bem bobinhas, que não precisava dela criar, não é mesmo? Não precisava criar dificuldade. E aí você que segue a gente, você que está junto com a gente aqui, comenta aqui embaixo se você já conseguiu avançar alguma coisa. Muita gente reclamou no vídeo anterior que não tinha informação nenhuma. Mas, umas 2 horas depois que eu postei, já tinha gente falando que o aplicativo tinha atualizado. A gente atualiza você com as informações? Você pode também mandar as novidades aqui para a gente. Nosso conteúdo vai sendo construído a muitas mãos. A gente leva informação financeira de qualidade e confiável a milhares de brasileiros. A gente sempre agradece a você aí, audiência. Se você gosta, você dá uma curtida, manda para o seu amigo. Se foi útil para você, pode ser útil para os seus amigos também. Um abraço e até o próximo vídeo.